Senado, sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Na Baixada Fluminense, em São Paulo, Minas Gerais e no Nordeste, tudo em paz. Na morte eu descanso, mas o sangue é solto, passando nos papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Que país é esse? Obrigado.